aqui. Já. Caramba, tá grandão já. Tá grandão? Só a cabeça, gente. A cabeça? Coraçãozinho batendo aqui. Ai, meu Deus. Olha, mãe, o coração. Ai, que lindo. Já tá no final da gestação. Ela tá com aproximadamente aqui, de cabeça, aqui ela tá com aproximadamente aqui uns 53 dias. Cabecinha, coluninha cervical, Gente, é grande. É muito grande. tórax com coraçãozinho, com um mãozinho ao redor. Essa bola preta na tela agora é o estômago. Caraca. Tá? Fígado, tudo direitinho. Essa outra bola preta é bexiga. 1, 2, 3. São só 3, né? Não, 4. 4? Tô contando 4, tá, gente? Se tiver mais um aí. É brinde.